Olá pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal e hoje eu tô aqui sentada, vim responder algumas perguntas, né, que vocês deixaram pra mim na comunidade do YouTube. Eu tinha deixado essa foto aqui, gente, ó, e perguntei, né, se vocês tinham algumas dúvidas e teve 35 comentários aqui, gente. Aí eu vou ler todos pra vocês, tá bom? E assim é legal deixar essas fotos de vez em quando, né, porque sempre tem uma dúvida ou outra, né, gente? Daí, para não perder minutos do vlog só conversando, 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 embora que seja legal também conversar nos vlogs, né? A gente sempre tá papeando, mas para tirar, esclarecer umas dúvidas, ainda assim, melhor, né? Sentada, conversando direitinho sobre a dúvida de vocês. Então, eu vou começar aqui, gente. Muito obrigado, tá bom? Sempre dei uma olhadinha, gente, na comunidade, porque talvez muitos de vocês queriam deixar perguntas, mas não viu ou não vê, tá bom? Então sempre dê uma olhadinha na comunidade do meu canal aqui, que de vez em quando eu deixo uma foto para vocês fazerem perguntas, tá bom? Então eu vou começar aqui, ó, pela Kátia, que falou assim: Olá, Ti, se vocês pretendem ter mais filhos? Essa é uma pergunta que sempre tem, né, gente? E assim, amiga, nós, eu e o meu marido, a gente não pretende ter mais filhos, né? Eu falo assim: ah, vamos planejar, vamos ter outro filho? Não, a gente não pretende, mas a gente não sabe a vontade de Deus, né? Mas a gente mesmo, nós não pretendemos ter mais, tá bom? Vivi, um beijo, né, pra Kátia e um beijo pra Viviane. E a Viviane falou assim: Oi, Ti, se você é ciumenta? Gente. Sou, às vezes eu sou. Não vou falar que eu não sou, porque senão eu vou estar mentindo, né? Eu sou ciumenta, sim. Não só com meu marido, mas com várias pessoas. Eu tenho que controlar um pouco meu ciúme. Já fui muito mais, meu Deus, já fui doentio. Mas hoje em dia eu sou muito melhor, mas ainda tenho um pouco de ciúme, sim. Leila, um beijo, minha linda. Tisse, e sua mãe? Gente, a minha mãe, né, tá bem, graças a Deus. Já comentei com vocês nos vlogs esses dias. Que ela tá na casa dela, né? Tá conseguindo se virar bem, tá. As coisinhas dela tudo se ajeitando, ela tá muito feliz, muito grata a Deus. E ela tá bem, gente. Graças a Deus, assim, a visão dela, infelizmente, continua a mesma coisa. Mas ela tá muito bem, sabe? Na medida do possível, a gente nunca, e eu principalmente, jamais esperava que ela ia ficar assim, da forma que ela tá novamente, sabe, gente? Foi um grande milagre na vida da mãe e eu só tenho que agradecer a Deus, porque. Nas horas que eu vi ela bem confusa, né, daquela vez que ela foi pra UTI de novo. Gente, tudo que aconteceu, sabe? Eu não imaginaria ver a mãe bem como ela tá. Então, louvado seja Deus. Agora vamos aqui pra pergunta da Adila. Um beijo, minha linda. Ela falou assim: Você tá bem com a gente, né? Tá tudo bem, amiga, graças a Deus. Como que tá com vocês? Espero que bem, em nome de Jesus. Ela falou, né, que perguntando da mãe também, eu acabei de falar, e que tá em oração pela mãe. Um beijo, amiga. Muito obrigado, viu? Agora vamos aqui, gente, pra Genilda, que ela falou assim: Um beijo, Genilda. Oi, Tis, e boa noite. Eu sempre assisto seus vídeos. Eu vi que teve uma época da sua vida que você se afastou dos caminhos do Senhor, né? Então, gostaria que você falasse um pouco sobre esse afastamento que você já teve na sua vida, né, dos caminhos do Senhor e como foi sua volta. E graças a Deus você está firme até hoje nos caminhos dele, né? Que Deus te abençoe seus vídeos, você é maravilhosa, sua família, amo de coração seus vídeos. Obrigado, minha linda, Deus abençoe. Amiga, eu fiquei acho que 7 anos afastada, né, dos caminhos do Senhor. Sabe, gente, foi uma coisa assim muito sutil, por isso que a gente tem que tomar muito cuidado, né? Ah, eu não vou hoje na igreja, ai, não quero isso, não quero aquilo, que tudo vai acontecendo assim sutilmente, como se diz, né? E foi indo que eu fui parando, gente. O Edvaldo na época ele não ia na igreja, né? Mas não me proibia. E simplesmente eu fui parando e amizades que me incentivavam a beber. Bebi, gente, muito bebia, de ficar bêbada dentro de casa, né? Infelizmente, eu lembro essas coisinhas muito tristes. E barraqueira, encrenqueira. Hoje em dia eu sou ainda, gente, uma pessoa complicada, nervosa. Mas eu era de uma forma assim que, olha, só Deus, viu? E eu, a minha volta, amiga,
Assim, muitos voltam por amor e outros pela dor, né? Deus permitiu algo na minha vida, eu passei por algo meu, psicológico, né, mental, uma depressão, pensamentos horríveis, que eu voltei pela dor. Deus me mostrou que eu não era nada e ninguém sem ele, que eu jamais deveria ficar afastada dele, que não é aquilo que ele queria para mim, e ele permitiu algo na minha vida que eu voltei. Eu voltei pela dor. E eu sofri demais. Meu Deus, sofri muito, muito, muito. Eu achei que eu ia enlouquecer, achei que eu ia ficar louca. Eu passei assim por momentos muito difíceis, gente, um tempo assim de uma depressão muito triste, mas foi um período de tempo curto, para honra e glória do nosso Deus. E eu sofri demais, mas hoje em dia eu lembro daquilo que eu sofri e eu só tenho que agradecer a Deus por ter permitido aquilo na minha vida, porque eu nunca mais me imagino, eu nunca mais quero pensar, nem sequer imaginar ou cogitar a minha vida longe dele. Jamais, gente, jamais. Deus, ele é tudo para mim e louvado seja ele por tudo na minha vida. Então, eu voltei pela dor, amiga. Fiquei um tempo afastada, foi sutilmente, como eu falei. Aí depois eu voltei. Glória a Deus, hoje meu marido serve a Deus juntamente comigo e assim é melhor ainda, né? Então, Deus é maravilhoso. E foi assim, amiga, mais ou menos aí resumindo um pouco a história para você. Diego, que eu acho que é a, se eu não me engano, é a Sueli, gente, que comenta nesse perfil. Um beijo, amiga, se for você, se eu não estiver errada. Se for o Diego mesmo, um abraço, Diego, Deus abençoe. Disse, se você fosse mãe de dois meninos ao invés de meninas, você acha que seria mais fácil ou mais difícil? Gente do céu, vocês acreditam que sempre eu e o Edvaldo me pega pensando isso? Eu sei que algumas pessoas, ah, isso é conversa, isso é piada, isso não sei o quê, só porque elas têm menina, ela fala isso. Mas não, gente, o meu marido sempre foi apaixonado por menina. Ele queria ser pai de menina. Quando eu engravidei da Maria, ele falava que ia ser menina de novo. Ele fala que se nós tiver outra, ele quer que seja menina de novo e vai ser menina. Ele fala, né, se a gente fosse ter. E ele fala assim que ele vê, às vezes, uma atitude ou outra de menino, uma coisa ou outra. E ele fala que acha que não teria paciência e eu seria a mesma coisa, gente. Não por má criação nem nada disso. Mas assim, também, né? Às vezes, isso é tanto menina e tanto menina, né? É difícil, a gente tem que educar igual, é complicado. Mas pelo fato de menino gostar de ficar mais na frente de casa jogando futebol, menino gosta de ir aqui e ali, menino ele tem tipos de brincadeira e coisas que ele gosta de fazer que eu acho que eu não queria que ele fizesse, não ia ser bom, ia dar choreiro, ia dar encrenca. E o Edvaldo é a mesma coisa, gente. Então, assim, eu acho que seria mais difícil, por algumas coisas que a gente observa. Né? Mas não sei. Então, se a gente tiver certo nessa observação nossa, então é por isso que Deus nos deu duas meninas, né? Então é isso, amiga. Agora vamos aqui pra Janiel, Janielson. Agora não sei se é um amigo ou um amigo. Um beijo, um abraço, Deus abençoe. Oi, Tice, gosto muito de assistir os seus vídeos. Meu nome é Neide. Ai, a Neide. Um beijo, minha linda. Deus abençoe, viu? Andréia B90. Não vou falar o sobrenome, amiga, desculpa, mas é Andréia e ela vai saber que é ela pela pergunta, porque o sobrenome é meio difícil, eu não quero passar vergonha. Um beijo. Oi, Tícia, adoro seus vídeos. Eu gostaria de saber se a igreja que você vai agora tem salinha para criança e culto de jovens, porque eu me lembro quando você morava na outra cidade, tinha até a Vanessa, que era professora da Maria. Um grande abraço para vocês, um beijo, um abraço, minha linda. Sim, amiga, aqui tem culto dos jovens, né? Tem salinha das crianças, dos bebês, tem dos adolescentes, tem para tudo, gente, para todas as idades. A única coisa ainda é que a Maria ainda não se adaptou, gente. Lá em Araruna, aquele dia que a gente foi passear lá, ela foi correndo pra salinha, brincou e tudo, aqui ainda a gente tá trabalhando nela. Infelizmente, ela não tá muito querendo ficar lá sozinha por ser bem mais crianças e ela não conhecer assim ninguém, mas a gente tá trabalhando nisso. A Ana, quem lembra, quando eu era lá de Araruna ainda, lembra que dava trabalho querer levar ela para ensaiar na sala dos adolescentes. A Ana gosta de ficar mais com a gente no culto mesmo, gente, ali, sabe? Com a gente, ouvindo no culto. Então eu não fico forçando, sabe, gente? Porque a gente, como tá na palavra do Senhor, né? Nem por força, nem por violência. Então se ela gosta de estar ali junto com a gente, é melhor ouvir ali do que não ouvir em lugar nenhum, né, gente? Já a Maria, ela ama. Então eu tô trabalhando isso nela, pra ela poder ir, né? E a Ana é dessa forma aí que eu falei pra vocês, tá bom? Mas tem sim para todas as idades. Laísa Regiane, um beijo. Olá, querida. Gostaria de saber se você não tem vontade de arrumar mais filhos.
Você é nova ainda, adoro seus vídeos. Então, amiga, eu tenho 31 anos, né? E não tem assim, amiga. Eu não vou falar pra você que às vezes não dá vontade, porque senão eu estaria mentindo, né? Quando a gente vê um vídeo antigo, uma foto antiga, ou quando você tá com um bebezinho de alguém ali, é muito lindinho, dá aquela vontade, né? Mas já passa rapidinho. Não é aquele sonho, aquela grande vontade mesmo. Ai, meu Deus, preciso ter outro filho, vou ter outro filho. Não. A gente não planeja mais, né? Como eu falei, só se for a vontade de Deus mesmo. Wanda Lúcia, um beijo. Amo seus vídeos. Estou assistindo bastante vídeos antigos. Que Deus abençoe toda a sua família. Amém. Amém, amiga. Deus abençoe. Muito obrigada, amiga. Olha, muito obrigado mesmo por essa atitude tua que me ajuda demais. Até indico para vocês, amigas, amigos que estão assistindo os vídeos. Se puder assistir um vídeo, o vídeo que eu coloco no dia e mais um vídeo antigo, vocês vão me ajudar demais, demais, demais. O YouTube, infelizmente, deu uma quedinha nos ganhos, sabe? Tô pedindo a Deus que dê uma melhorada. E ainda mais esse mês agora de fevereiro, que é 28 dias, né? Então dá diferença aí de 2 a 3 dias mais ou menos que eu ganharia em outros meses. Então eu peço para vocês me ajudar nisso, tá bom? Gente, vocês que assistem os vídeos, assiste mais um vídeo durante esse restante de mês aí, que vocês vão me ajudar bastante a bater a meta do mês, tá bom? Muito obrigada, amiga. Solange. Sol Magalhães. Desculpa, amiga, é Sol Magalhães, um beijo. Tia, se você não sente falta de participar do grupo das irmãs como era em Araruna? E a Ana, não sente falta também de estar no grupo dos adolescentes mais ativa nos trabalhos da igreja? Você acha que essa interação mais participativa na igreja é importante ou não faz diferença? O importante é estar congregando. Beijos, amiga. Beijos, minha linda. Então, amiga, eu tenho aqui também, né, dia de quinta, o culto das irmãs, como tinha lá em Araruna. Então, assim, eu posso ir ali, eu vou, né? Não tô tão frequentando muito, muito, muito igual lá em Araruna, gente. Às vezes eu não conseguia frequentar muito, muito, muito. Mas aqui tem também, né? Eu posso ir. Dos adolescentes tem pra Ana também, mas eu já expliquei aí como ela é, né? E tem pra Maria também, que a gente tá trabalhando nisso, que eu quero muito que ela continue participando, porque ela gosta. Mas assim, amiga, pra mim eu acho importante sim. Tá congregando, meu Deus, já é de bom tamanho, já tá maravilhoso, porque, gente, você ouvir os louvores ali, ouvir a palavra, cada culto que você vai, nossa, te enche de uma presença, de uma alegria tão grande no coração, né? A gente é renovado a cada culto, né? A semana que acaba que a gente não vai, né, por alguma coisa ou outra, nossa, fica um vazio muito grande, a gente, né, tem que pôr pregação em casa e ouvir tudo, mas não é a mesma coisa, né, gente, de estar tá na igreja. Então, pra mim, amiga, só de participar já tá assim de maravilhoso tamanho, sabe? É gostoso, às vezes, tudo participar de alguma coisa, mas vai da nossa época, vai. Depende de muita coisa, né? Então, assim, pra mim, eu acho que tá congregando já é algo maravilhoso. Uma, duas vezes na semana já é assim maravilhoso pra gente se renovar, né? Toda semana da palavra de Deus, da força que vem dele. Então, assim, se não dá pra participar, se não, se é alguma coisa assim, gente, que não dá certo. Pra mim é muito importante, pelo menos uma vez na semana, estar tá na igreja duas vezes, sabe? Porque é muito bom, gente. É o que nos mantém vivo espiritualmente, né? É muito diferente, é muito gostoso estar tá na igreja, ouvir diretamente lá, sabe? A nossa igreja transmite, né, pro YouTube, tudo, televisão, rádio. Mas não é a mesma coisa, é muito bom estar tá lá. Então eu indico, gente, para todos vocês procurar a igreja mais próxima da sua casa, sabe? Comece a frequentar. Sabe, comece aí que você vai ver como é maravilhoso, como que tua vida vai fluir diferente. Os teus pensamentos, tuas ações, tuas atitudes. Porque somos maus, gente. Não tem jeito, somos maus, né? A nossa natureza quer pecar, quer aquilo que é errado. Sabe, nervoso, ansioso, de tudo um pouco. Então, assim, tá na casa de Deus, gente. Faça esse teste pelo menos uma vez na semana, vai fazer muito bem pra sua alma, tá? Que você vai começar a agir e viver de uma forma diferente, porque Cristo vai começar te mostrar coisas e você vai querer ser cada vez mais parecida com Ele, parecido com Ele. Então vale a pena, gente, vale a pena. Eu sou uma pessoa que eu preciso muito disso, já falei para vocês, porque eu sou muito falha, gente. Eu preciso muito sempre estar nos pés do Senhor, tá bom? Então é isso, amiga. Ine Paixão, um beijo, amiga. Ela falou assim. Primeiramente, quero dizer que gosto muito dos seus vídeos. Você é uma das minhas preferidas. Gosto da maneira como você mostra sua rotina
de forma simples e realista. Gostaria de saber quem são suas youtubers que te inspiram. Um beijo, linda. Muito obrigada pelo carinho, viu? Amiga, eu acho que eu nem vou citar nomes aqui, sabe? Porque ultimamente, assim, de uns tempos pra cá, minha vida anda tão corrida, com tanta coisinha assim do canal, gente, e outras coisas também, que eu não é todo dia, não é mais assim direto que eu consigo assistir vídeos e vídeos e vídeos. E assim, ai meu Deus, tem aquela pessoa que eu não posso perder de jeito nenhum, que senão. Eu gosto, gente, de vários canal, mas não existe mais isso pra mim, infelizmente, porque a correria anda muito ultimamente. Então, eu gosto sim de vários canais, né? Só não vou citar nomes aqui porque vai que eu esqueço e algumas amigas ficam tristes, né? Talvez assiste meus vídeos, porque eu sei que algumas assistem. Mas assim, o YouTube nos inspira muito, né? Quando a gente quer fazer algo, fazer algo na casa ou alguma coisa, a gente vê aquilo ou algo para nós mesmos, né, e fala: "Nossa, olha, vou me inspirar, vou trabalhar nisso também, vou melhorar isso por mim, vou, olha, fazer isso na minha casa também". Então, ver vídeo me inspira muito, amiga. Ver vídeos me inspira muito. Só não vou citar nomes agora, tá bom? Um beijo, Deus abençoe. Cláudia Guedes, um beijo, amiga. Bom dia, amiga. Amo acompanhar um pouquinho do dia a dia de vocês. Hoje, nesse momento, qual seria teu maior sonho? Nossa, gente. Hoje? Hoje, baseado no hoje, nesse feriado que eu tô gravando aqui pra vocês. Interrompi aqui um pouquinho, gente, que o Divaldo entrou aqui pra trocar de roupa e eu me embaralho tudo, não consigo gravar com barulho. Não, é quando eu conversando, assim, prestando atenção em pergunta, eu fico meio desatento daí. Mas assim, amiga, baseada no hoje, nesse dia de hoje, o meu maior sonho assim seria fechar o olho agora e aparecer lá em Araruna, na casa da minha prima, dar um abraço nela e ajudar ela nesse momento tão difícil de estudo que a Val Branca tá passando, né? Dar uma força para ela, gente, tá lá. É o que eu queria hoje, sabe? Do fundo assim do meu coração, Deus conhece. Queria ter ido para lá tudo, gente, mas não deu certo. E esse tempo de chuva também tudo, né? Não é bom tá andando assim. Mas o meu sonho hoje seria esse, tá aí com você, prima. Te dar um beijão, um abraço, saber que você pode contar comigo e que vocês estão nas minhas orações, tá bom? E é isso. Maria do Carmo, um beijo, amiga. Tia, se gostaria de saber se você gosta mais daí ou de Araruna. Gosto muito de você e de sua família linda. Grande beijo, linda. Obrigada, amiga. E, gente, meu coração é dividido. Eu amo aqui e amo lá, sabe? Não tem como eu falar, eu amo mais lá ou mais aqui, gente. Sinceramente, do fundo do meu coração. Aquela cidadezinha chamada Araruna, Paraná, nunca vai sair do meu coração, nunca vou deixar de amar ela. E tem pessoas especiais lá, amo lá também. Então eu gosto daqui e gosto de lá, amiga. Não tem como eu falar assim de qual eu gosto mais, sabe? Eu amo muito, muito mesmo as duas. Agora a pergunta da. Agora é a Jessi. Um beijo, amiga. Deus abençoe pelo carinho, pela companhia, pela participação de sempre, viu? Ela falou assim: não quero deixar pergunta. Tá dando sono. Não quero deixar pergunta, só dizer que amo assistir todos os vídeos. Obrigada, amiga. Deus abençoe, viu? A amiga tá aqui sempre, gente. É fiel. Girlene Marinho, um beijo. Deixa eu ver aqui. Bom dia, Tice. Não quero perguntar nada. Eu só quero dizer que amo vocês todos. Todos os dias, obrigado por tudo. Você faz muito bem. Que Deus abençoe sempre vocês. Obrigado, minha linda. Deus abençoe, viu? Jocelaine, um beijo. O sobrenome também é complicado. Oi, Tícia. As meninas, ou você não tem vontade de fazer algum curso ou aula? A Ana poderia fazer de maquiagem. Parece que ela gosta. Sim, amiga, ela gosta, mas eu já comentei com ela sobre curso, ela falou assim que acho que não. Agora tá numa época muito indecisa, gente. Eu tenho vontade, mas assim, falta planejamentos e executar, sabe, gente? Tenho vontade e tem que colocar isso em prática, né? Tem que tomar vergonha nessa carinha minha. E também as meninas ir fazendo com o tempo, né? Aquilo que elas achar que tem vontade de fazer, né, gente? Que não adianta a gente obrigar também. Então, assim, por enquanto ela não falou: ai, mãe, quero tal coisa, esse curso eu quero fazer para mim atrás para ver, sabe? Mas é isso então. Maria Mana, um beijo. Tisse, sou sua fã. Gostaria de saber se você tem sonhos que ainda não realizou e qual.
Nossa, amiga, quantos sonhos, né? Eu tenho para realizar: casa própria, 100 mil inscritos no YouTube, ver toda a minha família servindo a esse Deus maravilhoso. Ai, gente, tanta coisa. Tem vários, amiga, vários, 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 e esses é um deles. Nájila Rocha. Um beijo, amiga. Ela falou assim: Oi, Tice, bom dia. Sei que a minha pergunta pode causar polêmica. Será, amiga? Mas não é essa a minha intenção. Até porque eu estou fora do peso há anos. Enfim, você faria uma cirurgia bariátrica? Ou você não se incomoda com o seu peso? Amiga, polêmica nenhuma, meu Deus, capaz. Assim, pessoas que perguntam como você ou comenta de algum outro tipo, gente, a gente vê que não é algo para querer machucar, para querer ofender, como a gente encontra muitas pessoas, né? Como que se você pesar mais, você não é um ser humano digno de nada. E aqui você não quis dizer isso, né? Então, tudo bem, polêmica alguma, jamais. Amiga, quando eu emagreci da outra vez, 32 quilos, eu já até contei isso uma vez, né? Eu fui de 94 para 62 quilos em 6 meses com reeducação alimentar e atividade física. E naquela época o médico acabou comentando comigo sobre cirurgia bariátrica, eu me assustei e corri e emagreci, né? E logo em seguida engravidei da Maria, que já era a minha intenção, engordei de novo, mas assim, gente, eu tinha engordado de novo e eu tava num peso assim que, ah, tô gordinha, mas tá bom, sabe? Não, não me importo. Mas de 2019 pra cá, gente, depois que começou a pandemia, esse problema de visão da mãe, nossa, mudança pra casa dela, mudança pra cá. E cirurgia dela, tanta coisa, gente, que eu engordei um pouco mais, né, do que eu era. E, infelizmente, eu me incomodo, assim. Se eu falar que eu não me incomodo, eu tô mentindo. Me incomodo, não quero estar no peso que eu tô. Quero muito sair dele, sabe? Em nome de Jesus, eu creio que uma hora eu vou conseguir, gente. Vocês vão acompanhando aí. É algo que eu não quero compartilhar mais no canal. Se eu fizer dieta, se eu fizer uma cirurgia, fizer qualquer outra coisa, gente, eu não quero compartilhar no canal, sabe? Porque isso gera muita polêmica, pessoas que, como eu falei, parece que a gente não é digno de nada se a gente tá acima do peso. Então, tudo é motivo da gente não prestar porque a gente tá gordinho. Então, assim, sabe? É coisa que eu não quero compartilhar mais, gente. Vocês vão vendo aí, talvez eu compartilhe depois que for acontecendo, acontecer, e dou dicas e falo isso, faço aquilo. Mas assim, a cirurgia bariátrica em si, amiga, eu sempre tive um pouco de medo, né? Não querendo colocar medo em alguém que queira fazer, jamais, mas assim, é algo particular meu. Eu conheço três pessoas, né? Assim, conheço entre aspas. Uma eu conheci pela internet, a outra é parente da minha madrasta, a outra era uma pessoa lá de Araruna, que faleceu por causa da bariátrica, não deu certo, fez muito, muito mal e infelizmente faleceu. Outras, assim, que eu, gente, particularmente eu, não conheço uma pessoa que fez cirurgia bariátrica e a saúde é 100%, ou é uma anemia, ou é isso, ou é aquilo, nunca mais a pessoa foi a mesma, ou não pode comer isso e aquilo, que passa muito mal. Então, assim, a qualidade de vida da pessoa não é mais a mesma, da maior parte das pessoas que eu conheço. E eu me lembro que quando eu emagreci, gente, não menosprezando jamais você que fez, você que quer fazer, essa é minha opinião, gente, minha, né? Também não quero causar polêmica nenhuma. Vou falar que eu nunca na minha vida faria? Não vou falar isso, gente, porque vai que um dia eu tenha condição para isso, me dê uma doida, eu vou e faço, né? Mas, assim, não é uma coisa que eu preferia fazer, sabe? Por essa questão mesmo, que eu já vi pessoas, infelizmente, que faleceu e outras todas que a saúde nunca mais é a mesma. E outras que também voltou a engordar, mesmo depois da bariátrica, assim como eu engordei depois da dieta. Então, a gente que luta contra o peso, amiga, é muito difícil, muito complicado. É uma coisa que tem que levar para a vida toda, seja pela bariátrica, seja reeducação alimentar. A gente tem que pôr na nossa cabeça que é uma coisa para a vida inteira e nunca mais pode abandonar, porque a gente engorda muito fácil. Abrir algumas exceções, sim, mas sempre tá tomando cuidado, porque é assim para engordar, gente. É difícil para emagrecer, mas é assim para engordar. Então, assim, amiga, por essas causas, eu hoje não faria bariátrica. Eu tenho muita vontade de conseguir de novo, como eu consegui da outra vez. Eu vivo tentando, sabe? Não existe a semana, não existe um mês que eu não tenha tentado, que eu não tenha feito um tempo certo, que eu caio, que eu levanto, mas eu não compartilho aqui. Mas eu creio que uma hora vai dar certo, gente. Eu peço muito a Deus equilíbrio, força,
quero sim perder alguns quilos, não quero ficar magérrima, ai meu Deus, aquele corpo perfeito que para muitos é perfeito, né? Eu emagrecendo aí, gente, uns 15 quilos para mim já tava maravilhoso, não precisava nada além disso e ainda ficar gordinha, mas um gordinha que eu me sinto bem. Sim, existe um corpo gordinho que eu me sinto bem, gente, não vou mentir. Até do jeito que eu tô agora, gente, se eu falar para vocês que eu me detesto, eu tô mentindo. Não, eu gosto de mim. Eu não acho assim o meu corpo, ai que corpo horrível, mas é a nossa saúde, né? Eu quero muito emagrecer, mas nesse momento não faria bariátrica por esses motivos. A gente não pode falar assim, ai, Tice, você não pode pôr isso na tua cabeça, porque aconteceu com um, vai acontecer com você. Mas eu sei, gente, que pela saúde é inevitável. Ou a gente tá gordinho e tem algum problema de saúde, ou a gente faz bariátrica e depois também vai adquirir, infelizmente, alguma coisinha ali que não vai mais ser a mesma coisa, né? Então, se for por isso, eu prefiro na reeducação, que para mim foi maravilhoso e minha saúde ficou assim perfeita. Sabe, hoje em dia, gente, eu tenho que agradecer muito a Deus que a minha saúde não é uma saúde ruim, sabe? Eu tenho pressão alta, né? Mas falo para vocês aqui diversas vezes que não é pelo meu excesso de peso, foi pela pré-eclâmpsia que eu tive na gravidez da Ana, que eu engordei só 12 quilos. Ganhei ela, meu peso ficou super normal e eu adquiri, gente. Então não tem nada a ver com o peso, foi da gravidez. Quando a gente aumenta o peso, pode ainda elevar um pouquinho além daquele problema que a gente tem? Sim, pode. Mas a minha pressão não foi por causa de peso. E o restante da minha saúde até hoje, graças a Deus, tá bom. Mas eu sei que tudo pode acontecer de uma hora para outra, né, gente? Então, eu quero, gente. Quero muito. Não gosto do meu peso. Não me sinto 100% bem assim. Mas se eu falar que eu me sinto 100% mal também, eu tô mentindo. Mas eu quero, amigo. Um dia eu vou conseguir. Creio em Deus. Mas a bariátrica, nesse momento, não, né? Vamos ver. Quem sabe um dia. Não sei. Só Deus, né? A gente tem que controlar muito nossa ansiedade, nosso nervoso, porque às vezes eu fico pensando, ai meu Deus, eu não quero ficar daquele jeito, tem misericórdia de mim e tudo, sabe? Eu sei que a gente pede muita misericórdia a Deus, mas nessa questão de peso, né, gente, nós tem que se ajudar, porque na palavra de Deus tá, né? Esforça-te que eu te ajudarei. Então a gente precisa se esforçar, que Deus vai nos ajudar. Mas tem um momento certo para tudo, gente. A nossa cabeça no lugar, tudo certinho, eu me lembro perfeitamente. Como eu tava bem, como foi bem da outra vez, eu creio que esse dia meu de novo vai chegar. E eu não vou, gente, ser infeliz, não vou me entregar pra tristeza, sabe, pro desânimo, não vou ser infeliz como muitas pessoas querem que eu seja, por alguns comentários que eu recebo, porque eu tô acima do peso. Eu me amo, sei que meu marido me ama, não vou me menosprezar por causa disso, falar que ele não me ama e não quer estar comigo porque eu tô acima do peso. Eu me garanto, gente, me garanto muito. Então, assim, não vou deixar eu não me sentir amada por causa disso, não. A nossa essência, nós, tem que ser o mesmo sempre. Porque não é corpo que vai segurar ninguém, não é corpo, não é peso que vai definir quem você é e quem quer estar perto de você. Não é o peso. Peso é um detalhe da nossa vida. O importante é você ser quem você é e independente de peso, né? Mas devemos cuidar da nossa saúde. E é isso, amiga. Um beijo, Deus abençoe. Achei legal a tua pergunta, a gente conversar um pouco sobre isso, né? E polêmica alguma, jamais. Bom, Deus abençoe. É, Fabi Bastos, um beijo, amiga. Oi, Tice. Não comento nos vídeos, mas não perco um. Te achei procurando decoração da marcha e achei o Niver da Maria. Desde lá não perco um só vídeo. Fico feliz a cada nova conquista da família. Tice, você já tentou fazer parcerias com a Shein? Por exemplo, seria ótimo para pegar roupas de inverno para vocês e de quebra conseguir cupom de desconto para nós inscritas. Que legal, amiga. Amiga, infelizmente eu nem sei como faz isso, eu não sei se é eles que procuram a gente, eu não sei se é a gente que procura eles. Nossa, mas seria muito legal, amiga. É um sonho ter parcerias assim, sabia? É um dos meus sonhos aqui na internet, né? Mas eu nunca procurei, nunca fui procurada. Se você tiver algumas dicas e saber como faz, amiga, me conta aí, tá bom? Daí a Sirlene Aparecida, um beijo, ela comentou assim: boa tarde, eu queria saber quantos dias chega produto da Shein, é a minha primeira compra. É, eu acho que ela fez essa pergunta para amiga, né? Que ela fez esse comentário no comentário da Fabi. Eu não sei, né, amiga? Eu não sei se a Fabi pode te responder, mas eu não sei, porque eu nunca comprei. Gente, tenho vontade, mas nunca comprei ainda. Tá bom, amiga? Então é isso aí. Agora aqui a Germana Paiva, um beijo. Boa tarde, Tice. Não é uma pergunta. Amo assistir os vídeos, não fico sem assistir, mesmo que atrasados. Amo vocês, família linda. Beijos, minha linda. Muito obrigado pela companhia, viu? Aqui agora é a Gleice
Gleiciane. Olá, Tis. Queria dizer que amo seus vídeos. Te sigo há uns 5 anos e amo te acompanhar. Queria saber sobre a viagem que vocês ganharam. Quando irá acontecer? Um beijo para você e sua família. Continue sendo essa mulher humilde e dedicada que você é. Deus te abençoe grandemente. Um beijo, minha linda. Amém. Igualmente. Deus abençoe, viu? Então, amiga, a viagem que a gente ganhou, que nem eu falei, a gente faria ela no dia 8 de fevereiro, né? Mas aconteceu várias coisas que não deu para ser nessa data. E agora eu só sei, né? A gente só sabe que um dia ela vai acontecer, eu só não sei o dia desse ano, gente. Não sei o mês desse ano, né? A minha amiga Dayana tá no tratamento de radioterapia, quimioterapia, que é uns comprimidos, gente, que ela toma, tá? Ela faz a rádio e uns comprimidos, que é tipo uma quimioterapia de comprimido, mais ou menos assim que ela me falou. Não sei se vocês já ouviram falar. Então, ela tá nesse tratamento que ela começou, né? 30 de rádio e 30 desses comprimidos. A gente vai esperar isso passar, né? E em breve, em nome de Jesus, vai acontecer, gente, esse ano ainda, se Deus quiser. Não sei se é agora, não sei se é no fim, não sei se é no meio, não sei se é daqui um mês, né? Mas Deus sabe, mas vai acontecer, em nome de Jesus, tá bom? Mas é isso, e vocês estavam até me perguntando, né, como a Dayana tá. E graças a Deus, assim, na medida do possível, gente, ela tá bem, continue orando por ela, tá bom? Para que Deus venha concretizar e dar o milagre para ela, que é da cura total, 100%, que não precisa de nada além mais depois de tudo isso, tá bom? Em nome de Jesus, né? Assim a gente crê. Wanda Ferreira, um beijo, Wanda. Oi, Tia, se não tenho pergunta, só para dizer que adoro você. Obrigada, minha linda. Deus abençoe. Fico tão feliz com esses comentários. Eva Rodrigues, um beijo. Boa tarde, Tice. Não tenho nenhuma pergunta. Sarandi fez bem para você, está mais feliz. Antes você já era feliz, mas depois que você mudou de cidade, ficou mais sorridente e feliz. Beijo, sua linda. Obrigada, amiga. Aqui a gente tem vivido e acontecido coisas na nossa vida que a gente nunca viveu, sabe? Mesmo que pareça assim tão simples, mas Deus sabe como a gente tá grato e feliz estando aqui. Em Araruna foi uma fase da nossa vida muito boa. Aqui tá sendo outra fase, nossa, muito boa também. E a gente tem vivido um dia de cada vez com a graça, com a misericórdia de Deus, com as bênçãos dele. E a gente tem se surpreendido, gente, e vivido grandes coisas. E a gente tá muito feliz aqui, sim. Tá, é muito bom, é muito gostoso viver aqui. A gente sempre teve vontade, nunca teve coragem, mas na hora certa aconteceu, né? E é uma bênção, gente. Nós amamos demais estar aqui. Não que eu não era feliz em Araruna, mas aqui tá sendo, né, outra coisa diferente, gente. Então era feliz de uma forma lá, feliz de outra forma aqui. E tá sendo tudo muito bom, graças a Deus. Agora vamos aqui pra pergunta da Daniele São. Daniele, Natasha. Um beijo, amiga. Oi, Tice, te acompanho desde os seus 2.000. Nossa, desde os 2.000 inscritos, amiga. Faz tempo, né? E poucos inscritos. Nunca fui de comentar, mas sempre estava assistindo e deixando meu like. Minha pergunta é: o Edivaldo não tem ciúmes da sua amizade com o Caio? Meu marido é super chato com isso. Tem ciúmes até dos meus irmãos. É bem complicado. Acho uma lindeza a amizade de vocês. Parece irmãos. Gente, não vou mentir para vocês que nunca o Edivaldo falou nada, porque teve uma época que ele ficava meio assim, logo quando ele começou a frequentar com a gente também. E ele ficava meio assim, né? Mas depois eu fui contando para ele, falando como eu e o Caio era. E hoje em dia ele vê que a gente realmente é como irmão, gente. Então não tenho por que ter ciúme, né? Um relacionamento é companheirismo, é confiança, né? Então eu confio nele, ele confia em mim. Ele tem ciúme, mas assim, não ciúme do Caio, entendeu? No início ele ficou meio assim, querendo entender, né? Quando logo já tem praticamente 6 anos que a gente vinha passar o final de ano pra cá. Mas com o decorrer do tempo ele foi vendo que a gente realmente era como irmão, então, e mesmo antes da gente vir para cá, eu sempre comentava uma coisa ou outra deles aqui. Então o Divaldo já tinha uma visão maravilhosa deles, até mesmo antes da gente começar a frequentar aqui todo ano, né, gente? E é isso, amiga, ele não tem. Se, sabe, ele confia em mim, confia no Caio, e ele pode confiar, né, de olhos fechados, que o Caio para mim realmente é como um dos meus irmãos, sabe? Gente, dá nossos arranca-rabo, como se diz de vez em quando. Uma coisinha ou outra. E como irmão mesmo, gente. Igualzinho. Mas a gente se entende. E é isso, tá bom? Deus abençoe, viu? Eu e o Caio, no caso, né, gente? Às vezes a gente dá uma desentendida lá, mas tudo se resolve.
Gente, agora que é a da Dani ainda também. Ela falou assim: gostaria de te pedir para sempre que puder deixar uma palavra de Deus para nós. Suas palavras já falaram muito comigo. Um beijo, amiga. Muito obrigado, viu? Deus abençoe. Muito obrigado mesmo. Ela deixou outra aqui também, ó. A Ana não sente falta do grupo de adolescentes que ela participava em Araruna. Nessa fase de adolescência, quanto mais nossos filhos estiverem envolvidos com a igreja, é melhor, né? Eu tenho uma aqui com 16 anos e só Jesus para nos dar graça. Verdade, amiga. A Ana é esse caso aí que eu falei para vocês, né? Sobre ficar lá na salinha, tudo, ele é meio difícil, fica meio assim. Mas estando junto com a gente ali, ouvindo a palavra de Deus, né, gente? Já tá de maravilhoso tamanho já. Então, né, a gente tem que, de alguma forma, levar a palavra de Deus para eles, né? A gente não pode deixar uma terra sem ser nada plantado. A gente tem que plantar, levar para plantar coisas boas, né? Que com o tempo vai germinando, vai nascendo e tudo vai dando certo com a graça de Deus. Porque na palavra do Senhor mesmo diz, né? Ensina o teu filho no caminho que deve andar para quando crescer ele nunca se desviar dele, né? Então, se Deus, se Jesus, né, ele deixou isso ali para nós, é porque isso realmente pode acontecer, né, gente? Então, isso basta de nós, pais, levar, ensinar. Né, dar o nosso melhor, que isso pode acontecer, porque a palavra do nosso Deus, ela não mente, né? Então, vamos aí fazer pelos nossos filhos, né? Sandra Kloster, um beijo, amiga. Oi, queria saber, no vídeo passado, você falou sobre as meninas na escola e o carnaval. E se elas virassem professoras? Elas não vão dar aula na época do carnaval? Nossa, amiga, você foi bem bem a fundo e bem assim, né? Falar, deixa eu achar agora uma coisa para ver se elas não têm como correr. E assim, amiga, eu acredito que tem tudo uma forma de conversar, né? Você acha que eles iriam mandar ela embora de uma escola só porque ela falava, olha, vamos trocar comigo, né? Tal, o professor faz isso porque eu tenho minha religião, eu não participo de coisa de carnaval, então tudo conversado se resolve, né, gente? O importante é a gente não assim, como que se diz? Tentar achar uma solução, uma saída para tudo, né? Eu acredito que, como uma amiga comentou, hoje em dia eles não forçam mais ninguém a nada, nem a participar, nem a nada disso, tantos alunos, tudo. Então eu acredito, né, gente, que tem um respeito ali pela religião de cada um. E até mesmo professoras podem entrar em acordo, né? Se não quiser dar aula sobre aquilo, e tá tudo certo, né? Acho que de alguma forma ou outra tem como resolver, né? Que nada é impossível. Embora que as minhas filhas não mostrem interesse nenhum em ser professora, né? Mas se acontecesse, né? Achava um jeito para isso. Tá bom, amiga? Deus abençoe, viu? Um beijo. Rosemary Moreira, um beijo, amiga. Obrigado você também pela companhia de sempre. Tem nomeinhos aqui que a gente vê que é fiel, gente, desde muito tempo. E ela falou assim: não tenho nada a comentar, somente agradecer, perguntar, né? Acho que ela quer dizer. Somente agradecer você pelos seus vídeos. Parece que conheço você e as meninas pessoalmente. Seus vídeos são bem reais mesmo. Família abençoada de Deus. Um beijo, minha linda. Tudo de bom, tudo de maravilhoso para você. E você, para você e sua família, viu? Deus abençoe. Vanusa Pereira. Um beijo, Vanusa. Disse, o Edvaldo é ciumento e vocês já estão terminando as contas dos móveis que compraram? Amigo, o Edvaldo é ciumento também, né? Assim como eu, hoje em dia ele se controla mais, mas eu e ele somos ciumentos. E os móveis não, amiga, tá longe ainda de acabar, né? A geladeira tá mais perto de acabar, mas ainda falta bastante, amiga. Tá bom? Nos ajude aí deixando like, se inscrevendo, assistindo os vídeos, pra gente pagar ainda mais rápido, né? Em nome de Jesus. Mas ainda não acabou, amiga. Tá longe de acabar, infelizmente. Gisele, um beijo, amiga. Obrigado pela companhia de sempre também. Tisse, nesse ano ainda acontece a visita da Sueli e Jane? Bora marcar esse encontro, vocês juntas, dando altas risadas. Vamos amar rever isso. Encontro da Sueli com a Tisse. Hashtag ela deixou, né, gente? Oh! Gente, faz uma hashtag aí, comenta bastante lá no canal da Sueli também, pra ela e a Jane vir aqui. Conhecer nossa casa, visitar a gente quer muito, muito, muito ir pra lá. Mas tô querendo muito também que elas venham. Então, ó, Sueli, Jane, tá aí, hein? Vamos marcar esse encontro, se Deus quiser. Outra pergunta aqui, gente, é da Alessandra. Da Alessandra, um beijo, amiga. Só quero dizer que não perco seus vídeos, acho você muito verdadeiro, amo acompanhar suas conquistas e o Caio.
Se vê essa mensagem, saiba que gosto muito de você. Acho você especial. Gosto muito da André e a família da Vanessa e também. Deus abençoe a todos. Amo vocês em Cristo. Obrigado, amiga. Deus abençoe. Que carinho maravilhoso, viu? Deus abençoe. Agora aqui também, Ana Paula Leal. Um beijo, amiga. Tisse, tudo bem? A paz do Senhor. Paz do Senhor, minha linda. Que Deus abençoe sua família. Eu gostaria de saber se já ofereceram para entregar. Se ofereceram para entrar naquele joguinho que promete ganhar muito dinheiro. Sabe por quê? Vejo tantos youtubers no Instagram mostrando os ganhos diários que, sinceramente, dá vontade de entrar nesse jogo, mas fico sempre com o pé atrás e creio não ser de Deus também, de não ser também esse não ser de Deus também esse dinheiro fácil, né? Amiga, eu baixei um curso uma vez, comprei um curso uma vez. E eles literalmente, eu já comentei uma vez com vocês, né? Eles ensinavam a mentir, aquele marketing lá, gente. Nossa, olha. O que você mais ganha dinheiro é você fazendo as pessoas comprar para fazer o curso para aprender a ganhar dinheiro. Mas é naquele curso que você aprende a ganhar dinheiro que você mais ganha. Então você tem que vender, vender, vender para você ter um ganho bom. Depois que você entra lá, você vê que não é nada daquilo que você imaginava. Você tem que vender algo lá, disputando com um monte de pessoa, lá um monte de pessoa, e você vai ganhar um pouquinho por aquilo, porque já vai ter um monte de pessoa vinculada naquele mesmo produto. E você também tem que aprender umas mentirinhas lá para você vender. E eu não acho legal, gente, não acho legal. Você tá mentindo para conseguir as coisas, sabe? E me decepcionei bastante. Comprei também uma vez daquele joguinho de assistir ganhar dinheiro assistindo vídeo. Não era também aquilo que eu pensava, me frustrei totalmente. E graças a Deus, das duas vezes que eu entrei nessa, eu consegui reembolso. Porque, tipo assim, né? É umas propostas, meu Deus, que você vê assim e fala: Jesus, vou ganhar muito dinheiro nisso, não vou precisar de mais nada. E você acha, amiga, que teria alguém pobre no mundo se todos entrassem nessa, visse que realmente é verdade, um não ia puxar o outro, puxar o outro, puxar o outro? Então, gente, essa forma de querer vender essas coisas, fazer essas coisas, infelizmente, para mim, é a forma que essas pessoas têm de ganhar dinheiro. E depois, um coitado lá que não conhece quase ninguém, não consegue fazer a propaganda que nem eles fazem para as pessoas comprar e eles ganhar a comissão, não vai ter essa comissão toda. Se entrar em algum produto lá, já vai estar disputando com um monte de gente, né? E você vai ganhar pouco por aquilo. Então, assim, amiga, para mim não é real, não é verdadeiro tudo aquilo, né? É. Pra quem tem muitos seguidores e eles conseguem vender para ganhar muito lucro e depois a pessoa vê que não é aquelas coisas. Vocês entenderam o que quis dizer, né? O que dá mais o dinheiro é você vender o próprio curso que ensina a ganhar dinheiro. Aí tem os outros, mas não dá dinheiro igual aquele. E se você não tem muita pessoa para você divulgar, como que você vai vender, né? Mesmo que muitos falem que não é assim, que não é bem assim, que não sei o que, gente, pela experiência que eu já tive, eu não acredito muito mais não. Só se uma pessoa que eu conheço muito de perto, entrar e ver que realmente dá muito dinheiro e que é fácil me mostrar de perto, aí quem sabe, né? Mas fora isso, não tenho essa coragem mais. Tá bom, amiga? É isso que eu penso também. Eu também acho que não é muito certo, não, gente, porque tem várias tramoinhas por trás, sabe? Agora, a última pergunta aqui, gente, é de uma amiga muito especial também, a Michelle, da Doular, né? Ela é doula, ela mora lá no Japão. Um beijo, amiga. E ela comentou assim para mim, ó: gosto de ouvir suas reflexões reflexões, palavras de Deus. O que você pode me falar nesse momento? Passei pelo parto prematuro, quase morri e minha bebê nasceu prematura extrema, mas está desenvolvendo bem, graças a Deus. Deus te usa para levar a palavra de Deus. Beijos, Michele do Japão. Um beijo, minha linda. Deus abençoe, viu? Amiga, pelo pé que eu tô te acompanhando lá no Instagram, que eu vejo assim, eu sempre tô pedindo a Deus por você, pela tua filhinha. E eu creio que ela vai sair de lá bem, com um lindo testemunho para contar. E um dos versículos, assim, que eu creio que um dia ainda tua filha vai ler e falar: olha o que Deus fez na minha vida, ela vai saber da história dela, né? E vai ser o Salmo 139, do 13 ao 16, que diz assim, ó: tu criastes o íntimo do meu ser e me teceste no ventre de minha mãe. Eu te louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas. Digo isso com convicção. Meus ossos não estavam escondidos de ti. Quando em secreto fui formado e entretecido como nas profundezas
da terra. Os teus olhos viram o meu embrião, todos os dias determinados para mim foram escritos no teu livro, antes de qualquer deles existir. Glória a Deus, amigo. Olha, eu me arrepio. Guarda esse salmo, leia ele, e ele serve para você, serve para sua filhinha, né? Que Deus tem planos e projetos na sua vida, e esse versículo serve para você. Por isso que você não morreu, né? Foi difícil, foi complicado, mas você tá aí bem, me vendo, me assistindo, vivendo, lutando, né, para sua filhinha estar com vocês logo, logo em casa. E esse versículo serve para ela, amiga. Serve para ela. Ela logo vai ler esse versículo e vai ser um dos versículos da vida dela, eu creio, em nome de Jesus. Lindo, né? Maravilhoso. E apresente esse versículo para sua filha, amiga, diariamente, porque ela é um milagre. Deus tem grandes planos na vida dela e na tua vida, na tua família, tá bom? Receba essa palavra em nome de Jesus. Deus tem grandes projetos para você, para sua família e para essa bebezinha. E esse versículo vai ser um das que faz parte da vida dela, tá bom? Eu creio, em nome de Jesus. Deus vai nos dar vida e saúde para um dia você vir aqui contar isso para mim, Tícia. Olha, minha filhinha já tá entendendo, né? Ela já tá entendendo mais. Olha, ela ama esse salmo e vai ser isso aí, amiga, em nome de Jesus. Esse e vários outros, tá bom? Eu creio, em nome de Jesus. Guarde esse salmo no teu coração, leia, reflita sobre ele, leia ele para sua filhinha, tá bom? Quando você tiver a oportunidade de ver ela, que ela é um milagre e Deus tem projetos para a vida dela, para você e para sua família, tá bom? Obrigado, amiga, pela companhia de sempre. Obrigado a todos e todas vocês que deixou as perguntas. Obrigado por tudo, obrigado por sempre estarem aqui, tá bom? Amo muito a cada um de vocês, gente. Vocês fazem parte da minha família, da minha vida, tá bom? Deixe seu like, se inscreva. Super beijo, Deus abençoe grandemente cada um de vocês. Tchau, tchau e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Mas se Deus mudou a minha vida, também vai mudar a tua história. Deus não deu seu único filho pra morrer por nós em outrora. Derramou seu sangue carmesim por você e também por mim.